happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus washed. When Jesus washed. When Jesus washed. Tá bom. Pra sair bonita a voz. A voz vai ser legalzinho. Obrigado por o pão de cada dia que você está me dando. Que Deus abençoe a vocês. Muito feliz Natal pra todo mundo que essa rapaziada tá ajudando. Que Deus abençoe a vocês tudo. E não esquece de ninguém. Eu quero uma casa, uma bicicleta e um carro. Olha. E o cachorro? Você esqueceu do cachorro? E o cachorro? E cadê o cachorro? Mas você esqueceu de pedir o cachorro? Pede o cachorro, aí quem sabe... Não, quem sabe... Não, mas eu queria um filhote, porque eu tenho um pouco filhote. Não vai valer a pena. Já tá exigindo filhote. Não, sabe, é. De raça. Não, não precisa ser de raça, não. Pode ser que é o mesmo. Tá bom. O importante é ele sendo bonitinho, educado. É, vai lá no banco, troca dinheiro pra mim. Você acha? É isso que a gente encontra na rua. A gente chega no banco, vamos tomar sua baína. Eu falo pro cachorro, vamos tomar também, não sei o cachorro falar pra mim. Não, eu quero tomar um Red Bull. Alex, manda pra ele lá o lanchão pra Deus, ele. Deus te abençoe. Você tá precisando de roupa? Preciso, sim. Eu vou ver o que tem lá, vai, que eu acho que eu tenho camiseta e bermuda pra processar a vida. About that happy
agora é final de ano, todo mundo Eu desejo para todas as comunidades pobres, todas as comunidades de rua, eu desejo um feliz Natal, um feliz Ano Novo, que sejam todos felizes. E não só no Natal, né? Sempre, o ano todo, que todo sempre, mundo queira ajudar. Sempre, o ano todo, sempre, o ano todo. Deus abençoe a todos. Você, nas palavras da minha mãe dele, entendeu? E se puderem chegar e olhar que a gente também tem talento, não somente achar que os maluqueiros, né, são dados, molhados e tudo, não. Tem muita gente boa na rua, né, Ed? As pessoas têm... na grama agora. Agora os caras até estão na grama. As pessoas têm que vivenciar isso pra ver que realmente é verdade. É assim, né, meu? A gente não gosta leve, né? Independente de vários que moram na situação aí de rua aí. Tem muita gente boa, uma pedra, quer saber de se drogar e tudo, não. A gente faz um sucesso. E pra finalizar, nós somos irmãos. Tá bêbado, tá, gente? Não tem... Nós somos irmãos, ó. Não, eu sou casado, eu tenho o direito de fazer isso aqui. Tá me matando. Liga no peito. Obrigado, pessoal. Jesus was.